Oi, gente, tudo bem? Aqui é a Pamela e no vídeo de hoje eu vou estar falando um pouquinho para vocês os meus sentimentos antes e depois de ingressar no colégio técnico. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para não perder nada por aqui e vamos lá pro vídeo. Para quem não sabe, eu tô fazendo técnica em enfermagem no colégio técnico da Unicamp aqui da minha cidade. Eu ingressei na escola em fevereiro de 2017, então faz um ano. E eu vou começar falando antes como eram as minhas expectativas. Antes de entrar, eu tinha, tipo, muita expectativa. Tipo, muita mesmo. É, imagina, eu tinha acabado de sair do ensino fundamental, que era só as matérias normais pra ir pra uma escola que tinha matérias que eu nunca tinha visto antes. Então, tipo, era uma expectativa muito grande, ainda mais que ia mexer com alguma coisa que eu ia usar no futuro, que ia ser minha profissão. Então, tipo, eu criei realmente muita expectativa, eu realmente fiquei muito empolgada. E essa expectativa foi daqui pra cá, no dia de recepção dos alunos. Teve um dia lá na escola de recepção dos alunos ingressantes, e nesse dia eles mostraram a escola, falaram um pouquinho dos cursos, conheci o pessoal da minha sala do técnico. Então, tipo, aí eu falei, cara, vai ser demais, entendeu? Já a expectativa foi a mil, assim, eu já tava muito empolgada. Agora, vou falar um pouquinho depois que eu entrei. 2 dias depois dessa recepção para os alunos, começaram as aulas e na primeira semana as minhas expectativas foram realmente confirmadas. Eu esperava tudo aquilo e era tudo aquilo. E mais ainda, eu não esperava que ia ser tão legal assim. Eu gostei muito do curso, de conhecer pessoas novas. Porém, no começo, eu chorava demais. Chorava porque eu queria sair, porque eu não aguentava. E por conta da carga horária, que eu entrava às 7h30 e saía quase 6 horas da tarde, eu achava que eu não ia dar conta. Ensino médio, ensino técnico, tudo junto pra mim era uma coisa muito nova. Porque concordam que uma pessoa que estudava meio período pra estudar o período inteiro, chegar em casa quase à noite, aí já acordar aqui pra escola, é muito esquisito. Eu chorava muito, eu falava pra minha mãe, mãe, eu não sei se eu vou aguentar, pai, eu não sei se eu vou aguentar. Mas eu persisti, minha família me ajudou muito, me deu apoio. Eu persisti, eu continuei, entendeu? Eu fui pra cima, fui aprendendo, fui me adaptando. E hoje em dia, quem disse que eu vivo sem? Não vivo mais sem, gente. Então, foi basicamente isso. É, minhas expectativas foram mega, mega confirmadas. O único problema foi o problema de adaptação. Mas, agora eu vou dar uma dica pra quem quer ingressar e tá com medo, assim. Nossa, será que eu vou me adaptar? Gente, não desiste na primeira, não. Vai, continua. Porque é uma coisa que vai acarretar muita coisa boa pra você no futuro. Você vai conhecer pessoas novas. Nenhum sofrimento é pra sempre. Então, você pode até sofrer no começo, mas depois você vai ver que realmente alguma coisa que vai fazer parte de você, que você não vai conseguir mais viver sem. Então, essa é a dica que eu dou. O vídeo foi esse, gente. Espero muito que vocês tenham gostado de saber um pouquinho da minha experiência. Espero que eu tenha ajudado alguns de vocês que estão com um pouquinho de medo, receio, assim. É, como eu falei no começo do vídeo, não esqueça de curtir e se inscrever no canal. Comenta aqui embaixo o que vocês querem ver por aqui, que eu vou trazer aqui tudo relacionado a esse universo de escola, de cursos técnicos, que cursos técnicos vocês querem ver por aqui. Comenta aqui embaixo que eu vou tentar trazer o melhor conteúdo pra vocês, tá bom? Então, um big beijo, tchau!